da cidade. Para isso, vamos precisar de uma nave. Mas primeiro temos que encontrar uma arma. Vamos andando. Por falar em piratas, um baú de espólios. Vamos ver o que tem dentro. Continue avançando. Vou tentar achar uma nave para irmos embora. Atenção! Saqueadores decaídos. Vamos ter mais problemas do que eu previa. Thank you.
Portanto, estou procurando naves próximas. Minha operação da vanguarda está comprometida. Me separei do meu batalhão. Vanguarda, eles são da última cidade. Shaw, cadê você? Podemos ajudar. Cass, Maeve, se estiverem ouvindo isso, me encontrem nas seguintes coordenadas. Algo está interferindo. Acho que ele não nos ouviu, mas encontrei sua localização. Graças à luz. Não sabia que havia outros guardiões patrulhando aqui. Ouça, o meu esquadrão sumiu. Preciso de reforços. E... Ah, você acabou de sair da cova, não é mesmo? Ouvimos o seu chamado. Nós viemos ajudar. Que coragem. Gostei. Mas ainda puxado para o primeiro dia. Ah, eu ter apressado as análises da área não ajudou. E agora? Preciso localizar minha equipe antes que não reste mais ninguém. Aguenta aí. Vou levar você para a cidade em breve. Já cheguei até aqui. Deixa eu ajudar. Sei como é. Ninguém gosta de ser posto de lado. Os guardiões são mais fortes juntos. Não concorda? Você fala igual o comandante Zavala. Tudo bem, então. Prepare-se. A coisa vai ficar feia. Mas faça o que eu digo. E vamos sair dessa. Não vamos te desapontar. Siga o meu sinal.
uma arma naquele armário. Provavelmente é melhor do que a sua atual. Pegue ela e venha até aqui. Vou procurar por sinais da minha nave. Preciso que você seja os meus olhos no chão. Tem alguma coisa causando interferência. Meu scanner pifou. Talvez tenhamos que fazer isso do jeito antigo. Analisando. Encontrei a origem da interferência. Vamos verificar. Tire os decaídos daquela coisa. Me leve mais perto daquela antena. A cidade foi usada aqui. É isso que está interferindo? Os decaídos adoram mexer com essas velharias. Eles levam muito jeito com isso mesmo. Vai levar um tempo para consertar. Mantenha eles longe enquanto eu trabalho aqui. Restaurado. Droga. Sem sinais do esquadrão e as últimas localizações conhecidas não estão perto uma da outra. Eles não se separariam, a menos que a coisa ficasse muito feia. Vou atrás de Cass, você de Maeve. Estou enviando as coordenadas. Os mitos dizem que os decaídos já viveram sob a graça do viajante. Mas algo aconteceu. O viajante abandonou eles e isso levou a civilização deles à ruína. Eles chegaram até aqui procurando o que perderam, na esperança de recuperarem ou de tomarem de nós.
Parece que os decaídos querem manter a gente aqui fora. Ou alguma coisa lá dentro. Há piores que os rebaixados decaídos na antiga Rússia. Vamos verificar a unidade de controle. Isso foi trancado com criptografia adaptativa. Vamos precisar das chaves de acesso para abrir. Os catadores decaídos devem ter algumas. Temos uma chave. Faltam duas. Temos todas as chaves. Acho que consigo quebrar a criptografia agora. Você tinha razão sobre a barreira. Os decaídos estavam mantendo a colmeia acuada. Então Maeve está em mais apuros do que achei. Você tem que se apressar. É um surto poderoso de energia de arco. Não sei a causa disso, mas as transmaterializações não vão funcionar agora. Contato na colmeia. A treva está sufocando minha luz. O sinal de Maeve está logo à frente. Não. Ainda pode haver luz no fantasma dela. Shaw, sinto muito. Chegamos tarde. Eu também. O Cass, não cheguei até ele a tempo. Tinha uma feiticeira da colmeia muito poderosa. Nós tentamos. Não é culpa sua. Você fez o que podia. Estamos com os restos do fantasma de Maeve. Ela ficaria grata por isso.
Vocês deveriam seguir até o acampamento antes que a feiticeira retorne.